Aí o tatu. Beleza, tem demais aqui. O outro chama tatu poeira, né? Que é um tatu, espécie de tatu liso, mas ele não cresce. Esse é um macho adulto, ó. Viu? É um machinho adulto. Ele não cresce mais do que isso aqui. Ele é petitinho. Beleza? Vamos fazer a sortura dele aqui no mato para ele poder procriar aqui. A gente encontra muito desses aqui morto na estrada, né, no asfalto aqui, porque tem o asfalto que se acha muito.